Tá filmando. Estrutura nenhuma, né? Porta, aeroporta, tudo. Aí tu pode parar ali. Você quer viajar com os amigos, aí tu pega o avião. Talvez você venha fazendo nada, não tivesse nada porque se para a estrada difícil que pediu, aí todo mundo pegou. Rio, Salvador, Recife. É. Ou Botafogo, Botafogo. É, a gente tem que fazer esse carro aí. É. E solta o IAVE? Nossa! Yeah.